Nessa quinta-feira, 21 de abril, feriado de Tiradentes, a Frente de Partidos Populares promove um seminário para debater assuntos de TAPES e também traçar os objetivos da campanha de 2016. O evento é um resultado de uma conversa e uma aproximação política de 5 partidos, PTB, PCdoB, PSB, PT e PRB. Esses partidos estão preocupados com os desígnios da cidade. Nós não estamos aceitando essa política que já vem de muito tempo, 20, 30 anos ou até mais para trás, onde a população não é incluída nas políticas públicas, né? Então nós acreditamos que essa própria população que não é incluída nas políticas públicas, ela possa vir a construir conosco. Então, depois de várias reuniões, várias trocas de ideias, buscando a ciência da realidade da cidade, nós estamos chegando no momento de costurar esse programa, né? Então, hoje, às 19 horas, estaremos reunindo todos os nossos companheiros, as pessoas que estão participando, e mais quem quiser participar, estará aberto. Eu gostaria de perguntar, quem pode participar desse seminário? Qualquer pessoa, qualquer cidadão ou cidadã será bem-vinda, inclusive com as suas ideias serão aproveitadas também, né? Porque a população sabe onde pisa. E é isso que nós queremos, né? Uma cidade melhor para todos.